Eu acho até ruim falar isso, mas a gente dava a impressão de uma cidade meio que abandonada. Povo triste. Hoje a cidade está com seus imóveis na região central reformados. Os comerciantes da região sentem isso na pele. A movimentação na cidade aumentou. Moço, era a coisa mais difícil do mundo. O que acontecia? A gente tinha que ir lá em Petrolina, nos bancos de Petrolina. Tinha dia que o banco fecha, se não me engano, 4 horas, fechava 4 horas. Eu saí daqui 3h45 ou 3h50, tinha 10 minutos para chegar lá. Era um perigo. Além da locomoção que a gente tinha que ir até Petrolina ou em Umas, a gente demandava muito tempo para isso. Praticamente a metade do dia, te enfrentando fila e outros empecilhos para o atendimento em outras agências. A pessoa ia na agência, recebia o dinheiro e pegava e gastava na cidade fora. Ia no supermercado gastar lá. A gente tinha muito desejo no coração de vir uma agência sólida para cá, agência que desse um suporte, né, para o pessoal de Santa Rosa poder receber aqui na cidade. É pro aposentado receber na cidade. E pra gente também, na hora que precisar de um banco, tem um banco na porta, né? E eu falava, gente, não é justo. Aqui é pequenininho, mas aqui sobrevive, né? Então a gente tem que gastar no nosso município, a gente tem que valorizar o nosso comércio, a nossa cidade. E aí eu pensei, gente, como gestora na época, vamos tentar trazer um banco para cá, uma agência. Como era muito pequenininho, né, ninguém tem interesse, às vezes, por não conhecer o potencial da cidade. Tivemos um amigo em comum que conhecia a diretoria do Sicoob, né, e fez esse intermédio para a gente. Nós recebemos uma visita aqui em meados de 2019, na qual compareceu a representante do Poder Executivo, pessoal da Câmara de Vereadores, associação, sindicatos, alguns comerciantes, nos solicitando para pensar a ideia de fazer uma agência em Santa Rosa. O propósito do Sicoob, quando ele fala dessa inclusão da parte social, isso mexe muito com a gente. Pensando assim, nós montamos a agência e foi tão grande a participação da própria comunidade, né, e dos seus representantes, que em menos de um ano já tínhamos atingido o ponto de equilíbrio. Nossa, isso assim é nítido, né? O comércio fala isso pra gente, o quanto isso foi bom. E o dinheiro gira aqui no comércio mesmo. A pessoa recebe, né, e já vai, já gasta, já compra no supermercado, no açougue, na farmácia. E isso é o que gera o nosso município, que faz ele desenvolver mais. A gente expandiu a área do comércio, né? Inclusive com a ajuda do Sicoob, com o empréstimo. Ah, era só essa parte de lá. E aqui a gente aumentou essa para cá agora, fez uma estrutura nova na reforma na frente. Um pouco tempo depois que abriu a agência, eu peguei um capital de giro muito grande para mim estar investindo no meu laticínio. Quando eu abri a loja também, eu peguei um capital de giro bem interessante também no Sicoob para estar investindo aqui diretamente na loja também. Hoje a gente já está com quase 700 cooperados, né? A cooperativa, a agência de Santa Rosa, ela tem sua margem financeira positiva todos os meses, ela já dá resultado positivo, né? Isso já vem há mais de anos colhendo os frutos. A gente já tem uma carteira de mais de 21 milhões, né, de crédito já implantado no município, né? Isso vai desde capital de giro, crédito pessoal, crédito rural. Então, assim, a gente sai na cidade, por ser uma cidade bastante pequena, a gente vai no comércio, vai na pizzaria à noite ou no pit dog. Todos associados, são amigos, a gente tem uma relação muito bacana com eles. Eu falo com eles que nós somos da família, entendeu? O Sicoob pra mim é uma família que eu tenho. Sempre tem nos dado um bom atendimento, coisa que assim a gente não acha em outros bancos particulares. Cabra bom de serviço, moça boa de serviço. Se precisar, dá uma no zap, já tá ajudando a gente, né? Não pode falar nota 10, é 9,99, né? Parceiro, companheiro. Que ela continue crescendo, né, mantendo aí o Sicoob com a gente aí, né, nessa parceria,
nesse serviço de associativismo, que tem enobrecido muito nossa cidade, que isso continue para que nós possamos crescermos, né, a cidade crescer e nós crescermos juntos com a cidade, com certeza. É o sonho de todo comerciante, crescer junto com o lugar que você trabalha, né, com a cidade.